Ele vive em Floripa e odeia editar. Guma Noob, logo quadrado. Mas ele adora café e o Jace. Guma Noob, logo quadrado. Gosta de fazer gameplay de Pauper e Legas. Guma Noob, logo quadrado. Por favor, Bob Esponja, não me processe. Guma Noob, logo quadrado. Este vídeo está sendo feito em parceria com a loja Cabala MTG. Lá você encontra os melhores preços e as melhores promoções. E você, utilizando o cupom GUMA, você ganha 5% de desconto em toda a sua compra. Além disso, se você for padrinho do Guma Noob, você ganha 15% de desconto. Isso mesmo, essa é a nova promoção da Cabala MTG. 5% para todo mundo ou 15% para o pessoal aí que é padrinho do canal Guma Noob. Links na descrição. Fala galera, hoje nós vamos jogar mais uma partida de Goblin Storm. Sim, este deck aqui meio louco. Nossa mão tá sem nenhuma montanha. Mas eu vou equipar. Que maluquice, mas eu tire as crianças da sala que a gente vai jogar aqui. Eu só preciso comprar qualquer lente vermelha. Uma montanha seria perfeito. Olha aí. Olha aí. Zet Guild Gate tá ótimo. Tá perfeito. Então agora a gente consegue no próximo turno fazer esses manamorfoses pra comprar alguma carta. Beleza, Bojuka não faz nada. A gente consegue fazer talvez uma anamorfose para comprar alguma Tadak Ritual. Shocking Sand. Não! Ele destruiu nossa única fonte vermelha, mano. Tá? Então tá, vai lá. Ilha. Não compramos mais uma fonte vermelha. Acho que nem vai tantas ilhas assim no deck. Porque o deck é mais vermelho. Três manas, outro destrói terreno. Tá, a gente tá jogando contra um LD. Ok, ontem eu vou fazer a ilha, né, porque a gente precisa de vermelho, então a gente pra fazer no próximo turno. Aí a gente faz a montanha, porque eu tô sentindo que ele vai destruir de novo a nossa ilha. Por sorte a gente veio com bastante terreno até. Comprou bastante terreno. Tá, Rager, beleza, beleza. Rager é bom, porque daí a gente consegue pelo menos jogar. Ele tá com pouca carta na mão já. Só que imagino que daqui a pouco ele vai conseguir baixar um Gurmag e a gente não tem mais como voltar disso. Opa, Electromancer, ótimo, ótimo. Vou baixar ele. Eu vou baixar ele e vou tentar arriscar fazer o Manamorfose depois, porque eu acho que vale mais a pena. Apesar de que Manamorfose podia nos achar land, né? Comprar carta pra achar land, mas agora já foi. É porque com Manamorfose a gente consegue ganhar mana vermelha e fazer os Dragon Fodder. Droga, Dark Ritual. Ah! Não destrói minha montanha. Não destrói minha montanha, por favor. Tá, ele tá pensando, ele tem 3 manas. Será que ele vai... Tá, ele não precisaria fazer o Dark Ritual pra fazer o Gurmag, né? Tá, ele fez o Gurmag? Tá, mas ainda tem manas sobrando, 4. E ele tem... Tá, bom. Chainer, ok. Por que que ele... Precisava do Dark Ritual? Acho que nem... Não, tá, não, bateu. Beleza. Tô com... Ganhei 2 de vida. Tá, ele matou o nosso... Nossa criatura... É, ele mandou mensagem ali. Ele deve ter mandado mensagem de que errou. Uma pequena misplay. Ok. Então a gente baixa a ilha. Usa essa mana. Na real acho que eu vou gastar uma Manamorfose, porque se eu comprar outra Electromancer, fazer vermelhas. Que é a mana que a gente mais precisa. Tá, não foi. Acho que eu vou baixar a montanha porque daí ele destrói a ilha, mas é certo. Baixar a montanha porque daí ele provavelmente vai tentar destruir a ilha, por ser a land que a gente menos tem. Então a gente vai fazer ele tentar destruir a ilha, já que a gente tem uma ilha na mão. Se eu baixo a ilha, ele destrói a montanha e a gente fica só com uma montanha de na mesa, né? Então. Tá, o Gurmag. A gente consegue de repente comprar bastante carta em breve com o nosso Keep Watch. Que ela compra carta pra cada criatura atacante. Então ele pode. A gente pode fazer nele também, se ele bater. Vou tomar 7. Eu vou fazer mais criaturas com o Dragon Fodder e depois Bushwalker e talvez o Keep Watch. Dependendo se a gente comprar carta que adiciona bastante mana. A gente não tá morto ainda. Opa, Electromancer é legal. Vai dar pra fazer o Electromancer e com essa ilha fazer o Keep Watch na hora que ele nos atacar. Ele vai bater 9 e a gente vai a 2. Será que eu vou a 2? É, eu não vou bater, então...
Eu poderia fazer mais um Dragon Fodder, mas... eu vou querer comprar carta. Vou comprar 3 cartas na hora que ele atacar. Ele pode ter a Queen The Key no deck. Então, fazer Dragon Fodder e ele matar todo mundo ia ser muito chato. E beleza. Vamos comprar 3. É um começo. Boa. Manamorfose, outra Electromancer, tá ok. Aqui eu só acho que eu só vou dar um champ no Gurmag. Porque senão eu vou tomar muito dano, né? Ele tem... ele pode ter algum Signing Blood no deck. E se eu tomar esses 9... olha, ele mandou, tá gravando. Eu acho que vou só dar um... se eu ir a 2 eu posso morrer pra um Signing Blood, né, cara? Se eu fosse a 1, ia ter também a possibilidade de morrer pra um Geth's Verdict. Eu posso usar os dois Goblin pra matar o Phyrexian Rager também e tomar só 7. Mas eu posso matar ele na volta também, dependendo da situação. Tem que fazer as contas aqui, né? Se eu fizer 2 tokens mais Bushwalker, eu bato 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem que fazer aqui. Esses aqui vai dar 4. Esse aqui... posso descartar o Rise of Initiation. Dependendo do número de cartas que eu tiver na mão. Eu acho que eu só vou dar um champ pra não morrer pra Signing Blood. Porque eu acho que eu mato ele na volta de qualquer jeito. Com o Rise of Initiation eu consigo descartar várias cartas também. Ele tem uma só na mão. Tá ok. Não foi criatura para bloquear alguma delas. Brightstone, beleza. A gente agora consegue adicionar bastante mana. Então a gente tem o Goblin Electromancer aqui. Mas primeiro eu vou fazer acho que o Dragon Fodder. Mana vermelha para o Mana Morfose, eu já adiciono 2 vermelhas. Ou faço Electromancer que daria na mesma também porque eu vou ganhar mana. O Brightstone... eu tenho que ficar ligado porque eu quero fazer o Brightstone para ter o máximo possível de Goblins na mesa. Esse aqui eu também não posso baixar tudo. Porque o Rites of Initiation eu preciso de carta para descartar. Então aqui vamos 2. Cada um é 2 de dano. Goblin Electromancer é 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12. Se for cada 5 criaturas. Eu consigo matar ele agora. Consigo matar ele agora. Consigo aqui adicionar mana e ainda comprar uma carta. Fazer o Bushwalker e o Rites para 1. Talvez eu não precisasse ter baixado a montanha e podia ter feito o Brightstone... ah, nossa. Facilitou ainda mais a minha conta. A não ser que ele tenha Queen Decay. Aí eu perco. Que daí eu tenho mana certinho pra fazer o Hodling. É, vou ter mana pro Rites, mas eu não tenho que descartar. Talvez a montanha eu não precisava ter descartado. É, não teria baixado. E feito pra dar mais um de dano com os Rite of Initiation. Mas acho que o Bushwalker vai ser o suficiente. Vai ser 3, 6, né? Cada um 2 barrão. Mais outros 3 que tem na mesa. 12, 13, 14, 15 do Electromancer. 16, 17, 18 do outro Electromancer. E Bushwalker 2 barrão. Então dá 20 de dano. É isso aí. E o Rites não tenho que descartar. Então eu não vou precisar usar. Ou eu poderia usar Bushwalker e Rites que daria quase na mesma, né? Então, ó, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Esse aqui é mais 6, 18, 19, 20 com o Bushwalker. Então, beleza. É só. O Rites, eu não tenho os ímpetos. Fazer o Hordling e Bushwalker. Então, eu vou ter 6 bichinhos de token 1/1. E o Bushwalker agora pelo menos dá o ímpeto pra galera. O meu medo era de talvez se ele tivesse algum possível Arcane Decay na mão. Então daí o Rites of Initiation descartando o Hordling Outburst poderia ser melhor. Que daí eu bateria... pera. Vamos bater agora. Vamos bater 20. É, um Arcane Decay no token de Goblin ele só tomaria 8 e eu perdi.
deixar um aqui pra, possivelmente, caso ele tenha alguma coisa. Três, cinco, seis, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18. Talvez eu viajei de deixar ele pra bloquear. Porque agora que eu vi, se ele tivesse uma Doom Blade, alguma coisa assim, ele matava o Eletromag. Ah não, mas aí eu bloqueava o Gurmag e não morria. Então tá tudo certo. Ele teria que comprar. Ele teria que ter uma Doom Blade e comprar outro removal, então tá tudo certo. Ok. Contra Mono Black LD. Nosso side não tá muito bem preparado contra Mono Black LD, mas os. A gente vai colocar as criaturas que salvam contra a Equine Decay e os Shrivels, né? O Goblinzinho que dá mais um. Vou tirar um dos Keep Watch também. Acho que o Equine Truth, será? O Equine Truth tá ali, mas acho que não vai ter uma utilidade muito grande aqui. O Impact Tremors eu acho que é interessante porque, mesmo que ele mate as criaturas, pelo menos. É, elas já vão, já vão dar o dano só por entrar em jogo, então acho que talvez ele é um encantamento que pode ajudar. Ele consegue ir matando ele mesmo se as criaturas morrerem. Então pelo menos Goblin White Strike acho que não, pois ele não vai ter. A gente não vai ter muita criatura, eu acho que é isso. Acho que tá interessante aí o nosso sideboard. Nossa, uma ilha. Tá foda de mana vermelha aqui. Vamos muligar esta mão. Se fosse mais uma land vermelha, daria. Pra deixar no topo aquele carinha ali, porque como eu falei, ele salva de Echo in Decay. Uma carta que tá sendo bem utilizada aí, né? Uma carta muito forte, ela acaba com várias estratégias de tokens. Então como a gente tem o token de Goblin, então... Temos como fazer 5 criaturas ou 6 se a gente baixar o Skate Prospector e Distant Melody. Dark Hit, Jovem Lady! Não! É. Temos que comprar lands. Opa, compramos uma. Agora, eu vou baixar a Guild Gate igual, porque ela entra virada. Não... Se tiver outro LD, azar. Baixar a montanha e se atrasar não vale a pena. Eu ia fazer montanha e Skate Prospector, mas se ele destruir, a gente faz isso no próximo. Tá, Rager tá ótimo, Rager ok. Rager é legal. Pode comprar a cartinha. Beleza. Temos como fazer Crankle's Command. Poderia tentar fazer talvez uma Anamorfose, mas eu vou esperar mais um pouco. Talvez eu esteja sendo muito ganancioso, né, de esperar um pouco. Pois ele comprou uma carta com o Rager e mais a do turno. Mas eu acho que eu vou ser ganancioso com uma Anamorfose caso a gente compre o Electromancer. Manamorfose e Electromancer é muito forte. Duas. Tá bom. Nossa, Doom Blade. Ok. Viu? Ele tinha Doom Blade no deck. Então ele podia ter. Se ele tivesse Doom Blade naquela hora, ele não teria morrido. Mas se bem que ele morreria na volta, né? Porque eu teria um token pra bloquear o Gurmag. Então, o certo era não bater com o Bushwalker, né? Porque. No jogo passado, porque se ele tivesse Echo in Decay, eu teria o Bushwalker pra bloquear o Gurmag e não morrer. Mas tudo bem, faz parte, eu joguei errado aquele G1. Mas vamos continuar aqui no G2, esse aqui, os dois de dano do Rager a gente toma. Não foi o Electromancer, então a gente vai baixar acho que os nossos dois drops 1. Ou podemos comprar mana. Vou comprar agora, porque agora talvez eu possa achar mais um terreno também, já mais um land drop. É bom contra um LD, às vezes é uma land que entra virada. Dragon. É, adicionei duas vermelhas. Se a gente comprasse Electromancer, ia ser meio triste. Posso fazer Dragon Fodder. Mas talvez eu acho que vale a pena fazer o Skirk e o Goblin Slayer, caso ele tenha algum Shrivel, né? Se eu fizer o Dragon Fodder e ele fizer Shrivel, perco os três tokens de uma vez. Assim, pelo menos com o Goblin Slayer, eu salvo um deles. Então é isso. É, com o Shrivel a gente tem 3, né? Então 3 dá na mesma que 2. Só dá pra salvar um, mas tudo bem. Não ia deixar de baixar um por causa disso. Caramba, já Gurmag já.
Gurmagão já na mesa. Por que ele deixou uma mana aberta? Né? A gente não tá com um deck com Daisy, por exemplo, né? E mesmo se a gente tivesse Daisy no deck, a gente não teria como anular menos pague 1. Então ele deve ter alguma carta dessas duas na mão de uma mana, né? Ou, às vezes, se empolgou exilando todo o cemitério. Que é bom, às vezes, você com Gurmag, você deixar mais carta no cemitério para o próximo Gurmag entrar. Facilitar ele entrar. Ok, aqui eu acho que é Dragon Fodder mesmo. Que daí pelo menos a gente, se a gente bater não, né? Porque se eu bater o Gurmag engole. A não ser que ele tivesse com pouca vida, a gente poderia bater, mas... 4. Drain the well. Tá bom, destroy a land e ganha 2. É, agora... mana azul... vai ficar difícil. 15 de vida, dá pra tomar 7. E a 8 ainda é sossegado. Próximos turnos que deu, começa a tentar dar champ block no Gurmag. Opa! Opa, a gente consegue adicionar 5. É, se a gente tivesse aquela land, a gente poderia baixar o Skirk e jogar o Brightstone e adicionava mais uma mana, mas não, já que ele destruiu, já era, né? A gente consegue fazer o Hordling Outburst e o Bushwalker e bater bastante. Só que a gente vai a 1. Quando ele bater 7, a gente vai a 1. É, e ele pode ter algum destroy terreno que dá dano, porque ele tá usando essa aí. Tem uma outra versão que é com vermelho, que destrói o jogador perde 2 de vida. Mas... é, eu posso... deixa eu contar aqui, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ele vai a 2, então eu vou deixar um token pra bloquear, na verdade 2 eu acho, que vou deixar o Skirk e um token de Goblin daí, porque daí a gente consegue garantir que não morre com o ataque dele, né, então, e agora o Bushwalker, a gente vai bater com quase todo mundo. Se ele morresse, eu tentaria. Apesar de que ele tem uma mana em pé, ele poderia ter o desfigure. Ele, como eu falei, é suspeito essa mana em pé dele. Umazinha só, né? Ele teria feito, acho que o Gurmag usando as manas e... ou ele fez justamente de propósito pra eu não atacar, né? Mind Games. Então temos aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então a gente vai deixar... acho que se ele tiver um desfigure e alguma coisa que dê dano... então ele tem que ter das duas cartas, uma carta que dê dano e um disfigure. Eu vou deixar duas porque, como eu não mato, mas eu mato no outro turno de certeza, eu acho que vale a pena deixar dois. Eu não vou deixar dois tokens porque, né, se ele tiver Equine Decay e ele consiga matar os nossas criaturas que mandam sacrificar, a gente pode perder. Ah, não, eu posso baixar com o Skirk Prospector. É, então talvez eu bato com tudo e baixo com o Skirk... não, mas aí não vale a pena. Eu vou deixar então um token não bate, eu sacrifico um token e baixo o Skirk Prospector, eu acho. Porque eu não vou matar ele, então não adianta. Eu vou deixar um aqui pra bloquear. Aí eu posso usar a mana do Skirk Prospector. A não ser que ele faça desfigure no Skirk Prospector, daí vai ser muito... não, mas daí eu consigo bloquear com o meu token. Ele tem que ter vários tem que ter dois desfigures e comprar uma carta que dê um de dano. Aí agora eu sacrifico um token pra adicionar uma mana vermelha, já que tem outro Skirk Prospector na mesa, e agora sim. Então eu consegui potencializar dois de dano. Ele não ia morrer, como vocês viram, ele tá com 4. Se ele tivesse com 2, né, eu com certeza teria errado de não bater com todo mundo. Então eu vou deixar 2 assim. Se ele tiver com EDK, eu consigo ainda garantir que não morra, né? É uma das... Chainer. Nossa, Chainer é de boaça. Sacrifica aqui o meu cachorrinho. Esse Goblin parece um cachorro. Outro Chainer, tá? Beleza. Tá, Chainer é de boa. Vou sacrificar o cachorro também. Eu não gosto desse token de cachorro. E agora, acho que não bateu, tá? Tá ok, mas ele tá com 4, tá? A não ser que ele tenha uma mana preta da... é, como é que é? Tem uma fog preta. Tem uma, acho que uma... nossa, a gente ia comprar o Bushwalker ainda. Mas, a gente teria mana assim, a gente sacrifica um golpe pra adicionar mana vermelha. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido aí. Esse foi o Goblin Storm contra Mono Black LD. Eu estou surpreso ali com esse pântano sempre em pé, mas ok, talvez ele conseguiu fakear, né, dar o blefe de que tinha o desfigure várias vezes e... mas eu, na maioria dos turnos eu bati com tudo que eu pude, então a gente sempre tenta deixar um pouquinho ali, porque Gurmag, ele é perigoso, né, às vezes ele vai lá e compra
O Signing Blood te mata na volta, então eu prefiro jogar safe. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Se vocês gostaram, deixe seu joinha que ajuda demais aí na divulgação. Se vocês quiserem apoiar o canal, temos aí também o link do Padrim. Ali o primeiro link na descrição do vídeo. Vocês podem fazer qualquer doação de qualquer valor. Isso ajuda demais aí a gente continuar fazendo esse trabalho. Muito obrigado mesmo. Valeu aí a todos os padrinhos que estão aí sempre apoiando o canal. E também divulgando aí o vídeo pra galera também, se vocês puderem. Eu sou o Guma e estou desligando. Falou!